Fala galera, tranquilo, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui. E seguinte, né, galera, estamos de volta aqui no FIFA 14 de PS2 no modo carreira. E hoje, mano, hoje é o dia, mano. Hoje é o dia que vai começar o cheirinho, hein, velho. Eu tô sentindo isso, velho. Tô sentindo o cheirinho de Libertadores, mano. Bem aqui, ó, bem aqui, cara. Jogo contra o Toluca fora de casa. Jogo pela Libertadores, cara, é hoje que vai começar. E temos jogos também pela Copa do Brasil, né? Se não me engano, deixa eu ver. Acho que temos Copa do Brasil e Libertadores ainda hoje. Não, né? Hoje não. No próximo vídeo vai ter Libertadores e Copa do Brasil junto, né? Vai ter duas decisões. Beleza, então, cara. Vamos lá. Jogo contra o time mexicano, Toluca. Eu acho que é mexicano, não sei. Mas só vamos, filho. Só vamos. Cara, vai ser muito da hora, velho. Vai ser muito da hora. O dia que todo mundo tá esperando. No FIFA, né? Tempo que todo mundo tá esperando. É tempo de Libertadores, cara. E vamos lá, cara. Eu testei aquela formação, né? Que vocês tanto pediram. De colocar o Melano, o Kniburg no ataque, o Diego Barcelos e Gabriel como meia. Pra ver se ia funcionar. Funcionou no Brasileirão, né? Até agora tá funcionando. Bagulho mesmo é defesa. E que pra parar aqueles gols inevitáveis da máquina, né? Mas eu já tentei comprar outros jogadores já. Defesa. Isso dá pra, por enquanto, com o meu nível de técnico, só vai dar pra comprar jogadores que estão disponíveis, né? E os jogadores que estão disponíveis são tudo, não adianta, tá ligado? São zagueiros piores que o meu. Com overhaul pior do que o meu. Então, ia ser meio desnecessário gastar dinheiro, tá ligado? Até porque também agora nós não vamos conseguir contratar mais ninguém. Porque eu tô de saída do Flamengo, né? Nessa temporada, quando terminar. Independente, eu já falei, independente de ganhar Libertadores ou não. Né? Quem dia. Sabe, um dia eu volto aí pra América do Sul e disputar Libertadores de novo, né? Caso não ganhe. Mas vamos lá. Você tá meio ruimzinho, né, cara? Eu já limpei já, mas mesmo assim não melhora, velho. Essa é a merda, velho. Vamos pular isso aí logo que. Não tem risco de agarrar o jogo. Há uma grande diferença de valores entre estas duas equipas que hoje se defrontam. E acentuo aqui a diferença entre as duas equipas. Mas atenção, Helder. A motivação da equipa mais fraca está elevadíssima. Aí, isso aí, mano. Jogo fora de casa. Jogo lá no México, mano. Só vamos. Libertadores, aí vou eu, mano. Boa, Kniburg. Caminha para o golo e vai fazer, vai fazer. Que grande Ah, jogada, percorreu muitos metros com a boa, boa, tá bola bom. e vai. O passe abriu o caminho ao golo, pode ser, Opa, pode falta. ser. É segundo Boa. livre direto, mas o Vamos lá, árbitro Chicão, não vamos lá. mostra cartão. Chicão bateu na mão do goleiro. Aqui está o Que remate à isso, baliza. hein? Vai os. Da Silva. Ô, Melano, pega. Isso, mano. Isso, mano. Só vai. Grande jogada, vai sozinho, direto Ah, para a velho. O baliza. goleiro chegou muito rápido. Não esperava. Zinha. Mas tá bom, velho. E Nossa. opta pelo pontapé. Está longe, Deu a João. intenção. Boa, vai. Lucas Melano. Boa jogada. Será que consegue meter a bola na grande área? Não lhe falta opções de passe. Subiu muita gente no terreno. Pegou, Vai fazer. bateu. E Boa o goleiro defesa do está goleiro, hein? ainda com este toque ligeiro. Toque ligeiro, mano. Caraca. Boa. Passou o Kniburg. Só fazer. Boa! Já estreando aí. Nossa. Nosso número de gols na Libertadores. Com Kniburg logo, velho. Trata-se de uma estreia E tá absoluta, lá. Helder. É o primeiro gol da história. Ele está A assegurando o zero, mano. seu primeiro gol nesta competição, David. Que passe do Melano, hein? Olha lá. Certeiro, não tinha nem como errar. Grande gol do Melano, do Kniburg. No finalzinho do primeiro tempo. Olha lá. É Ixi, começaram a perigoso jogar golo. rápido. Nossa, Ele boa, Felipe. acredita nas suas Ah, que possibilidades. joga muito Recupera aquela rápido, velho. bola Nunca e vi nenhum time jogar assim. recolhe com muito estilo. Helder, quando Muito rápido o passe deles.
Boa, chumelano. Devolveu agora o Kinburg. Tá lá, mano. No ângulo. Estou convencido de que vou Agora o precisar de um Kinburg mínimo devolveu, pode hein? Aquela fazer assistência para dar a volta para o a esta Melano. desvantagem de 2 gols. Mano, que pancada do Melano, Marcando velho. mais um golo. Sem Então chance pro goleiro. aumenta a vantagem. Tá lá. 2 a 0. Calando a boca da torcida, tava cantando até agora. Ficou quietinho. Melano. Levanta a faixa Olha, lateral. quase que foi, mano. Os caras tá tudo protegendo o gol lá. O árbitro deixa um sério aviso. Não quero outra entrada igual a esta. Vai Olha ser só, marcado travessão. um livre direto. Como sempre, a falta foi lá atrás. É Né? E a falta veio aqui na frente, cara. A falta foi lá atrás. guarda-redes detesta esse frio depois de um período. E marcou ali na Está frente. avançado o jogo com este Ah, golo. deixa O de deixar. resultado Ficar irritado com isso, continua não. igual. Só vamos, continua. Continuar nosso show aqui do Flamengo. Os olhos de cima dele e não se consegue tirar-lhe a bola. Ele Boa! está impedido Melano! e o Pega! árbitro diz que a ação Pega, eu quero ver, mano. Melano insano é golo. de Duas mãos novo. em mão, mas não há nada Olha a como jogada do equilíbrio. Gabriel, goleiro É isso que ele espalmou. quer. Está com a E cola até pancada, agora. moleque. Está pé Pancada, quente. Melano. Está muito bem. Uma. Segura aí que eu quero ver, mano. Praticamente essa grana a nossa classificação, né? Próxima fase já. 3 gols fora de casa? Muita coisa. Lembrando que esse formato aqui da Libertadores, cara, Tentou o remate de muito é como se longe, fosse. É como se já mas começasse sobra atrás da. do alvo. Nada de metro ao guarda-redes. A oitava de final, né? Não tem Serão poucos os fase de adeptos que grupos. lhe vão dar apoio, mas tenho Que é pena genérico, do né? pobre coitado. Mas. Cadência da Silvestre. Tá bom, né? Pelo menos somos uma Libertadores. Está em boa posição. Não. Ele acredita nas suas Boa. possibilidades. Quase que o Felipe pegou ainda. Vamos lá. É agora ou nunca para eles. Podem fazer alguma coisa com este canto. Vamos ver. Vamos lá, E aqui vai Felipe. Boa. inclusivamente embalar para a grande Vai lá área. pra frente já. Melano. Atacando o Tenta botar a Gabriel. bola em comprimento lá para a frente. Vai ao Boa. guarda-redes. Lindo! Que Boa. passe! Melhor é difícil. Aí, tem gente passando, não tem? Sempre à frente o Mas vou chutar com o Gabriel guarda-redes. mesmo. Criando ocasião. Que Ah! perigo! A bola passou a rasar o poste da Fiz baliza. tocado pro Diego Guarda-redes Barcelos, cara. ficou Mas com o não sei se dá nariz certo, duro não nas pá, que bate bicas. no cara, não sei. Está claro que querem ganhar o jogo Agora sem já era. qualquer dúvida. Boa! É o apito final e eles vão para a 3-1 fora de decisão casa, rumo à galera. Que vitória neste resultado, hein? jogo. Aí Ah, sim. lutaram muito e a concretização foi suficientemente boa para garantir a vitória neste jogo. Aí sim, mano. Que jogo. Que jogo na nossa parte, pelo menos. Beleza, aí tá aí os resultados da Libertadores. Ganhamos aí de 3-1 do Toluca. O Santos ganhou de 3-0 do Veracruz. Royal Salt Lake. Não sei se assim fala. Ganhou do 2-1 do Puebla. É. O Earthquakes ganhou do 2-0 do Pachuca. O Náutico ganhou de 2-0 do New York Red Bulls, mano. Caraca, hein? Então quer dizer que até time americano mesmo entra. Daí o Major League Soccer, né? Loucura, mano. Montreal empata ganhou de 1-0 do Atlético Paranaense fora de casa. River Plate ganhou de 3-1 do Boca Juniors. E o Vitória ganhou de 1-0 do Tijuana, mano. Vai ter muito time brasileiro aí, cara. Vai passar. Beleza, aí. Exigimos uma vitória do nosso rival, Botafogo. E o PSG quer levar o Gabriel, mano. Caraca, boa tentativa, hein? Só que. Não, velho. Primeiro foi Manchester City, né? Agora foi o PSG que quis levar o Gabriel, mano. Caraca. Gabriel tá tendo muita proposta boa, hein, velho. Muita proposta boa. Mas eu quero. Como eu já falei, eu não quero dinheiro mais. Eu quero a Libertadores, mas a gente precisa dele. Vamos lá então, jogo com o Atlético Paranaense. Jogo em casa. Pela Liga do Brasil, pelo Brasileirão, né? Então vamos lá, cara. Com a época a meio, sobe o número de lesões para esta equipa. E hoje há uma baixa de vulto, David. E este jogador faz de facto muita falta porque tem feito de facto um campeonato espetacular e o treinador bem se pode queixar. É fruto da época. Beleza, vamos lá então. Jogo com o Atlético Paranaense. E só vamos. Só vamos, só vamos. Aparecem muitos jogadores no ataque. Olha, só toma não. Será que consegue fazer o Boa, remate? Que isso. Caraca. desperdício! Ele teve a
susto, hein? Olha que ironia o Everton, hein? Nossa! Pancada do Gabriel. Tá bom. Boa! Passa melando, mentira, velho. Caraca. Boa. Vai, Melano. Vai, Melano. Mais tu, Melano. Mais tu, Melano. Paz. Ah, velho. Duas vezes batendo no goleiro. Caraca. Que jogada, hein? Tá bom. Cara, na velocidade, Melano é imparável, cara. Imparável. Olha. Pega. Olha. Chico, onde viu outra bola, mano. Saiu. Tá louco, Chico? Ah, mano. Mano, até as meninas as paranenses enchendo o saco, cara. Só fica com a bola o dia inteiro, não faz nada, cara. Pô, entrega logo, mano. Não consegue fazer nada. Não consegue chutar pro gol, só fica tocando meio campo ali, ó. Caraca, mano. Que raiva que dá esse bagulho de ficar tocando a bola. Muito chato. Odeio time assim, cara. Ó. Constrói jogado, faz nada. Aí quando chega aqui, ó, usa cinco zagueiros pra me parar. Conseguirá cruzar, vamos ver, conseguirá. Ah, mano, 5 zagueiros. Eu realmente estou jogando com 5 zagueiros, cara. Falei de bobeira, mas estou jogando com 5 zagueiros. Vai. Olha lá, jogada, passa de 1, tem mais tempo pra voltar. Faz. Olha lá, cara, nunca sobra pra mim. Melano. Conseguirá fazer o golo. Chuta. Ah, velho! Que merda! Caraca! Agora, mano. Não tem como fazer algum time não, cara. É muita gente na defesa. Muita gente, cara. Muita gente. Não tem como. Que isso, juiz? Ah, meu mano! Ah, cara. Pô, desviou muito, cara. Engraçado, né? Muita pressão na bola. Ah, vou substituir no finalzinho, cara. Dura pra acabar o jogo. Que desastre, não é capaz de manter a bola. O passo abriu o caminho ao golo, pode ser, pode ser. Ah, merda. Merda. Cinco zagueiros, cara. Cinco fucking zagueiros, mano. Beleza, galera, tá aí. É. 33 mil de lucro, né? Vamos ver os resultados aí. É, só Atlético Mineiro de resultado grande. Atlético Mineiro ganha de Curitiba de 3-0 fora de casa. Se quem quiser ver, dá um pause aí. Fortaleza, analisando nosso registro caseiro, não podemos propriamente dizer que nosso terreno seja uma fortaleza. As equipes visitantes começam a chegar aqui confiantes de que nos poderão roubar facilmente pontos. Vamos lá mudar isso. Ah, tô tentando, né, cara? Pô, tá osso. Agora o Lyon vem tentar comprar o Gabriel. Caraca, hein? Tanta? Sim, tanta proposta assim. Tá, só eu esqueci de melhorar a equipe médica, né? Mas o resto eu consegui a expectativa da direção. Beleza. Agora novas expectativas. Vencer a Liga do Brasil. Já tá, não? Vencer aí a taça do clube americano, que é a Libertadores. Melhorar o treinador de ponta de lança, né? Que é dos atacantes. E transformar o seu estádio de Fortaleza agora. Inexpugnável acima de 70%. Não, não lembro se era 50% ou 40%, mas agora aumentou, né? Agora tá pra 70%. Mas tomara que isso comece contado por metade da temporada, porque senão já era. Eu acho que não tem como mais ficar 60%, não. É um que ganhar todas a partir de agora. Ah, sei lá, não sei. Eu não sou muito bom em matemática, não. Vamos lá então, jogo contra o Botafogo, clássico carioca. E vamos fechar isso aí com chave de ouro, mano. Vamos ganhar. Hoje não tem essa não, filho. Com a época a meio, sobe o número de lesões para esta equipa. E hoje há uma baixa de clássico contra o Botafogo. Tá mantendo nossa invencibilidade aí. Pelo menos clássico, né? Vamos lá.
Passou aqui no bug. Faz. Olha. Jefferson. Goleirão, hein? Lá. Chicão bateu. Pô, ninguém pegou a sobra, cara. Os caras saem andando aí. Ah, mano. Ô, Jefferson, caraca. Sem dúvida, eles estão a defender a Boa. baliza a 7 chaves. Grande jogada, vai Faz. sozinho. Boa! Que jogo, que golaço, hein? Melano. Se houve um pio entre os adeptos da casa. Grande gol. Vem pra câmera, vem. Não, vai não. A cada passo que dava a sua confiança parecia Décimo gol aumentar, do mas chegando à Melano. baliza contrária, era Na pouco mais liga. evidente que ia marcar. Da defesa ao ataque foi um tirinho. Grande jogada pelo Uma ataque e grande golo. pancadaço. Melano de novo. Por fora. Só perto. Que tinha sido Ele gol, não cara. tem de esquecer o que se passou e voltar a tentar depois de falhar aquela. Olha só. Boa, foi uma boa jogada. Pegou ainda, velho. Deu certo. Deu certo o passe. Vai para a Kini área. A bug. bola foi afastada pelo guarda-redes. Bons reflexos. Caraca, hein? Boa. Foi o Melano, nem foi o Kini bug. E ganha o canto, pontapé de canto. Melano Mesmo os agora. seus adeptos acreditam que esta Era equipa Santos, pegou a pode com sobra. frequência dar Toma! aquele Finalmente! Fora de área, gol. grito. Pois é, Helder. Que Está pancada, hein, claro velho? e Que pancada, velho. alineado o André técnico Santos, acho que é o finalmente primeiro gol conseguiu dele. meter um melado. Foi em cima da linha ou foi fora Brilhante da área? remate. Foi Ele dentro não da área, teve mas foi um qualquer golaço. dúvida de que a bola ia parar lá dentro. Uma, que isso? Pancadão, mano. Tá lá, 2-0, André Santos. Hoje o Flamengo tá jogando pra caramba, hein, cara. Acho que é porque eu tenho treinado também, tá ligado? Eu tô jogando, não modo carreira assim como técnico, mas tô jogando com. Em off, né? Modo carreira de jogador. Como se fosse um Que martelato, grande mas. entreajuda defensiva. Aí tô melhorando um pouquinho minha jogada. Nossa, que isso, que Nimbuk levou os Bate o três. seu adversário direto. Só falta E fazer. mata a Golaço, bola. mano, golaço. Outra Impôs vez. três, Segundo só tinha que fazer destaque. mesmo, só tinha que fazer. Impôs três, mano. Estava muito perto da baliza e não desperdiçou. É um gol de Golaço, história que décimo ele gol também nunca na desistiu. liga. No Brasileirão. E tá lá. 3-0 no primeiro tempo. Marcelo Matos. Boa. Caminha para o golo e vai Boa. fazer. Vai fazer. Fazer. Grande oportunidade Ah, para velho. jogar. Está em forma este guarda-redes. Ele Tá esticou-se bom. todo para esta defesa. Está muito seguro e confiante. Boa. Vai, Gabriel. Quem é que o toca? Fazer. Quem? Fazer. Levanta a sua Na sorte. trave, velho. Este Isso é um complica o golaço. jogo. Caraca. Boa, deixa não, cara. Nossa, golaço, hein? Pronto, guarda-redes. Que grande ocasião. Nossa, pegou ainda. Achei que ele ia Matos fazer. esteve Viu muito que a gente tava perto. reclamando da hora. Muito perto. Mas ele Nem que ele ia conseguiu fazer. segurá-lo O cara mesmo deu assim. mole, podia ter batido Até pro gol. disparou. Depois da vantagem ter sido Boa, jogada. Felipe. Que isso, hein? Irá cruzar. Irá. Vamos ver. Ah, Melano. Eu puxar pra trás pro goleiro. O goleiro Uma vinha e o simples Melano linha e o perto. Kini Chuta Bug para a bater sua pro gol. grande área. Está. Mas que corte. Que belo corte. Conseguirá cruzar. Vamos ver. Conseguirá. Melano. Ah, velho. Remata, atenção. Imbecil ficou na frente. Ah, velho. Fica com É a osso, defesa. né? É osso, mano. Mas tá bom. 3-0 já é ótimo resultado. Deixaram a gente jogando no segundo Exato. tempo. Só fica enrolando a bola, né? Botafogo. Aí, já tomei de novo. Ah, caô, hein? Mas tá bom. Toma, chupa, Deixou ela com Botafogo. uma vitória tranquila e 3-0, seguida. mano. 3-0. Sem gols Mano, a gente joga sofridos, melhor este fora de guarda-redes casa do que em ainda casa, mano. cumpriu. Isso Ainda por é. cima, a equipa ganhou. O David já Isso fez o é. balanço do jogo e está na hora. Vamos embora. Indiscutível, Mas tá estamos ligado? certos de que vamos regressar em breve com outro grande Tá lá. jogo de futebol. 3-0. Beleza, tá aí o resultado. Temos 3-0 do Botafogo. Vitória ganha de 2-0 do Fluminense. Bahia ganha de 2-1 do
Portuguesa. E o Goiás meteu 5x0. O Criciúma, velho. Beleza, festejos após vitória contra o rival, 3x0. Em cima do Botafogo. Deixa eu ver quem quer comprar. Agora o Roma quer comprar. Quer comprar o Gabriel. Caraca, velho, olha só, mano. Caraca, o PSG ofereceu 18 milhões pelo Melano, mano. Caraca. Apelaram, mano. E quero comprar o Paulo Vitor, né? A Ponte Preta. Só que não, né, velho? Vamos lá então. Beleza, então, mas bom, galera, então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like e seu favorito, mano. Próximo vídeo tem o jogo de volta aí contra o Luca pela Libertadores. Aí, no agregado, como você pode ver ali, ó, 3x1 já. E é nóis, mano. Não esqueça de se inscrever no canal aí, se você não é inscrito. Não esqueça de se inscrever nos canais parceiros na descrição. E é nóis. Valeu, falou. E até a próxima, galera. Fui. Até mais. EA Sports, it's in the game.